Então, eu vou mostrar um pouco sobre como é programar em Clojure. Então, aqui nessas duas primeiras linhas, esse ns-tests, dois pontos use clojure.test, que eu estou usando uma biblioteca clojure.test que me permite fazer testes automatizados. Aqui embaixo, esse run all tests, eu estou definindo estou executando um método que roda todos os testes. Eu vou apagar aqui a função que eu já escrevi. Vou colocar aqui um -1. Vou pedir para rodar. Escolher aqui esse arquivo testes. Ele está compilando ali embaixo no make. Daqui a pouco ele vai dar o resultado, e o resultado esperado, para mim, nesse caso, é um erro. Então, aqui vocês podem ver, one failure. Então, por quê? Porque eu escrevi um teste dizendo que a soma de 2 com 3 é 5. E eu defini uma função chamada soma, que recebe dois argumentos, adendo 1, e que retorna -1. Aqui no teste eu disse que a soma de 2 com 3 é igual a 5. Então, como é que eu faço esse teste passar? Então, eu estou usando a ideia de testes automatizados. Eu simplesmente vou trocar aqui o 1 por 5. E agora eu vou executar novamente e vai aparecer ali embaixo zero failures. Então, passou no teste. Então, esse é o meu teste soma 1. Vou fazer agora um outro teste que vai me dizer que a soma de 30 com 40 é 70. Então, obviamente, esse teste não vai passar. Então, apareceu lá one failure. Ah, e ele diz aqui, olha, era esperado 70, mas o que veio, ele não diz o resultado da soma de 30 com 40. Ah, sim, ele diz aqui. Ele diz que o resultado da soma de 30 com 40 é 5, porque eu coloquei 5 aqui. Então, o que é que eu vou fazer agora? Eu vou fazer a versão definitiva. Opa. Versão definitiva da função. Na verdade, o que eu estou fazendo aqui é somente escrevendo uma função que renomeei uma função que já existe no Clojure, que é essa aqui, só para dar um exemplo de como é a definição da função. Você usa o comando defn, né? Envolto por parênteses, observe que esse editor aqui, o IntelliJ IDEA, usando o Cursive Clojure, ele indica onde estão os parênteses. Então, você abre parênteses, defn, soma, abre colchete. Adendo 1, adendo 2 são os parâmetros da função. Aqui ele retorna. No Clojure, o Clojure sempre retorna, as funções sempre retornam a última expressão. No caso, como só tem uma expressão, essa vai ser a expressão que vai ser retornada, mais adendo 1, adendo 2. Então vamos ver se ele passa nos testes agora. Ah, esse foi interessante, que foi um erro aqui. Ele está dizendo que só tem um teste. Por quê? Porque na verdade eu não mudei o nome do teste. Então, agora sim que ele vai dar certo, porque eu preciso, se eu coloco o mesmo nome, eu acho que o ideal nessa situação seria ter algum warning, algum aviso de que você está definindo, redefinindo um teste. Mas ele não indica isso. Então, agora sim ele disse, olha, rodei dois testes e não teve nenhuma falha.